cantando, gente. É, ficou cantando, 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 cantando. Beleza. É por isso que ela sabe que é só um passo. É só um pássaro que vive voando. Ai, ai, amor, eu vejo pra voltar. Ai, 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 saudade, não venha me matar. Ai, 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 saudade, não venha me matar. Obrigado por todos os colaboradores, todo mundo que colaborou para que esse evento acontecesse. E eu estou muito feliz. Amém. Ah, minha mãe não vai ter foto? Vai ter foto, vai, abraçando a mãe. Ah, abraçando a mãe. É. Isso. Tá lindo, tá lindo. Agora essa vai pro Face. Ah, não, Angélica, manda ver aí, velho. Eu também? É, todo mundo. Manda pra ele. Manda pra ele. Muito bom. Ah, é aniversário. Tem tantas aí, tem tantas. Pela verdade, eu esqueci porque não lembrei. Ah, é muito.